Betilândia, bom dia. Eu não sei quem está pior, se sou eu ou o mundo. Betinha, vem aqui. A gente está sem tempo, nós estamos correndo, porque nós estamos no projeto, que eu não posso falar agora ainda. Mas, gente, estou arrebentada. Mas não, vamos começar a semana, que a semana começa. Gente, o que foi esse fim de semana? Vocês me explicam? Tanta coisa. Pera, vamos começar do começo. Um tiroteio num shopping da Dinamarca, um jovem de 22 anos, ainda, até o último minuto, eu não sei, ninguém sabe a causa, o que aconteceu, várias pessoas mortas. Ela já falou, mas gente, agora era nos Estados Unidos a moda, vai pegar na Europa? Não se sabe. A única coisa que eu posso dizer para vocês, um tiroteio no centro comercial da Dinamarca e várias pessoas mortas. Do nada, ninguém sabe, ninguém entendeu. E também, a Betia falou, tem que falar essa, quer queiram, quer não, tem que falar essa. Notícia na Europa, o que que é? O presidente do Brasil sendo xingado de moleque, não é pela Betinha. Betinha, você que está chamando o presidente de moleque? Não. A imprensa internacional está chamando de moleque porque não quis almoçar com o presidente de Portugal, com o Marcelo. Todo mundo acha, sabe, um absurdo. Bom, a Betia não comenta mais nada, porque vão tacar pedra na gente. Aliás, gente, vou falar um negócio pra vocês. Nós vamos fechar o nosso perfil, tá? Porque quem não segue, aí as pessoas veem. O top 5 tem mais ou menos, só pra vocês terem uma ideia, de visualizações. Quanto, Betinha? Umas 100 mil visualizações dias, né? E a maior parte das pessoas, claro, não seguidores. E ninguém segue. A Betia falou, tô revoltada. A Betia falou, tô revoltada. Bom, então vamos seguir o perfil, por favor, porque é nosso trabalho, né, gente? Seria legal, porque a gente também trabalha pra vocês aqui todo dia, pondo a notícia, não sei o que, não sei o que. Bom, gente, agora vamos começar do começo. E esse brasileiro, o Abdias, que é humorista, né? Que a Betia falou, ele foi super inteligente, porque ele usou o caos para se promover, que aí ele viralizou. Ficou lá 6 dias, a Betia falou, apertado para ir, né, fazer as necessidades. Diz que teve um prejuízo de 100 mil. A Betia falou, 100 mil para não fazer as necessidades? Não sei, Betinha. Alguma coisa que ele tinha para fazer. Bom. Gente, o negócio é o seguinte, a Europa, na questão aérea, nos aeroportos, está um caos. Em Londres, porque tem muita greve, em Londres, o sistema que acha as malas falhou. Olha o que aconteceu com as malas. Ficaram todo mundo tendo que procurar sua mala, não sei o quê, não sei o quê. Depois, a Ryanair, que é a maior empresa, low cost. A Betia falou, explica o que é low cost. Não precisa explicar, que o povo é chique. Não, low cost é companhia que faz voos dentro da Europa de baixo custo. Cancelou 400 voos esse final de semana. Então teve gente, criança nos aeroportos, não tinha previsão. Tá um caos viajar na Europa, gente. Ela falou, avisa aí pro povo que quer passar o veraneio na Europa que não tá essas coisas não. Isso vai prejudicar muito o turismo europeu. Porque não sei o que tá acontecendo depois da pandemia, biriri bororó. Bom, aí vamos lá. Gente, a mãe do Henry, do menino, voltou. A mãe, a Betinha falou o quê? Desculpa, Betinha. Aquela coisa que botou o Henry no mundo, voltou pra cadeia, porque a polícia tirou a prisão domiciliária, né? Tirou, tá. Aí ela voltou. Aí ela foi pra uma cela lá no regime especial, porque ela tava com medo das presas, né? A Betinha falou, na hora que ela fez o que fez com o filho, ela não tinha medo de nada, não. Aí, a delegada que está presa, sabe aquela do rolo lá do negócio dos bicheiros? A Betia falou, delegada presa? É, como? A Betia falou, mas não é ela que prende os outros? Ela prende, mas aí foi presa a Betinha. A Betia falou, ah, não estou entendendo mais nada para esse mundo. Bom, aí a delegada falou, não quero aqui não. Ela que vai lá com as celas, com as presas comum. A Betia falou, pensasse nisso antes, né? Fica o exemplo para quem está fazendo bobagem. Bom, aí eu vou falar da Silvia Popovic, eu vou falar no final. Gente, aí a herdeira, acho que é da maior acionista das casas pernambucanas, uma fortuna de 2 bi, ela está em coma há 6 anos. Ela não tem filhos, não tem herdeiros. E a justiça está concedendo, né, o direito de tomar conta das coisas e possivelmente ser o herdeiro, um filho sócio-afetivo. Sócio-afetivo quer dizer o quê? Que a pessoa considera como filho, tem uma ligação, mas eu entendi que a adoção não foi legitimada, entendeu? E o que aconteceu? A pessoa falou, e a família tá louca? Os primos, os sobrinhos, os não sei quê, o sobrinho avô, o sobrinho neto, tá todo mundo piriri. Será, gente, que ninguém vai levar? A Betia falou, coisa boa não deve ser, porque senão ela não teria... Ah, não sei, não conheço as pessoas.
Betiana fala assim. O que, que a Betiana falou? Gente, tem dinheirinho? Gasta. Aí, imagina a mulher, não gastou os 2 bi, agora os 2 bi viraram motivo de tititi. Então vamos gastar. Betiana, quanto você tem para gastar? Betiana falou, infelizmente ela não está tendo nada. Mas se ela tivesse, ela gastaria, tá? Fica a dica, fica. Bom, Rick Martin, gente. O Rick Martin acusado de violência da arma. A Betiana falou, depois falam que são só, né, no caso, casais héteros. Não. Agora, o que é pior desse bafão, sabe qual é? Que ele estava casado, tinha os filhos, e estava pulando a cerquinha. Pulando a cerquinha. Betiana falou, fazendo o cabrito, né? Pula a cerquinha. E aí, o amante falou que era uma ordem. Gente, vocês acreditam? A Betiana falou, será que essa história está certa? O quê? A Betiana falou, só porque é famoso, então é santo? É verdade, a Betiana tem razão. Eu não sei, eu sei que tinha que pular a cerca, não pulou a cerca, aí o homem pediu restrição na polícia, não sei o quê. Agora, olha o absurdo dos absurdos. Gente, uma mulher, né, começou a achar estranho, porque nos Estados Unidos é mais comum cremar do que enterrar. Cremar custa mais ou menos $1,000, enterrar custa $1,000,000, a Betia falou. Também não quero ficar lá embaixo da terra, minhoca, comendo, Deus me perdoe, cheio de bicho, a Betia falou, corpinho dela, que ela passa creminho, fica lá embaixo da terra, não, já queima. Não, primeiro assim, eu, Márcia, vou doar tudo que puder doar, a Betia falou, tudo que prestar. É, tudo que prestar, vamos doar, nem que seja para estudo da ciência. Aí tirou tudo, sobrou. A gente tem pensado tanto nisso. Sobrou, vocês já sabem, a internet é testemunha agora. Sobrou, queima, crema. Pega cinza, se as meninas quiserem, guarda. Se os meninos não quiserem, tá, não sei, né? Bom, aí já não sei, não quero nem pensar. Só que eu não quero, não me enterra, tá, gente? Não me põe em da terra, não. A Betia falou, olha, a mamãe passou talquinho em mim. Não, não. Bem, aí, gente, uma funerária... Demorou para entregar, a mulher achou estranho, então anunciou para a polícia. Quando chegou lá, tinha mais de 30 corpos e dentro das urnas em decomposição. O dono da funerária, não sei se está com problemas mentais ou financeiros ou o quê, não tinha cremado, gente morta, ó. A Betia falou, a família é muito amorosa, né? Não compareceu para a cremação, largou lá e foi embora. Verdade, né, Betinha? A cremada. Quando crema, a pessoa tem que estar presente. Ela falou, então. Bom, agora vamos falar do assunto. É, Silvia Popovic. Silvia Popovic ontem, ela anunciou que vai ter que dar uma diminuída, uma pausa no trabalho, porque o Marcelo, o marido dela, que são casados há muito tempo, os pais da Ana, o Marcelo está com uma leucemia, e esse tipo de leucemia, ele tentou alguns tratamentos, não foi suficiente, então ele vai precisar agora fazer um transplante de medula. Tudo bem, ok, então ela não vai poder, vai ter que se dedicar, dar uma atenção. A gente sabe, Silvia, que é, claro, uma coisa sempre delicada. De transplante, né, a gente entende bem, infelizmente. É uma coisa delicada. Mas eu quero te dizer, como sua amiga, sua companheira de trabalho, que você pode ficar tranquila, vocês vão sair bem dessa. É um caminho árduo, é um caminho difícil, mas com certeza você e o Marcelo, principalmente o Marcelo, né, porque é ele o mais implicado, vão vencer isso, com certeza. Força para a Ana também. Agora só pensa no resultado, não pensa na estrada, pensa na meta, pensa onde chegar, é passar por isso, levantar a cabeça, muita fé, tá bem? Eu não sei se vocês sabem, mas tem uma história muito longa com a Silvia Popovic, que participava dos programas dela, antes de entrar para a televisão, quando eu tinha minha agência, depois entrei para a televisão e aí houve uma certa rivalidade, não é uma intriga entre a gente, mas depois foi, graças a Deus, nos entendemos, ela entendeu que eu, né, sou uma pessoa que sou contratada pela emissora, eu não mando na emissora, não é? E depois nos entendemos, e hoje tenho uma relação muito boa com a Silvia, uma excelente profissional, uma mulher incrível. Silvia, olha, estou contigo, minha amiga, eu sei que todo o meu público também, e com certeza vocês vão passar por isso, tá? Foca no resultado, e a estrada é uma estrada, assim, meio complicadinha de pisar, mas a gente pisa e vence. Eu venci isso com uma criança e você vai vencer também. Você e o Marcelo. Meu grande beijo. A Betinha também manda um grande beijo para vocês. Tchau, gente. Eu fico por aqui.
Salve-se quem puder.